Alto! Não saia daí! Esqueça de mim! Eu durmo em cima dos meus restos aqui. Bom, amo. Obrigado. Era bem desagradável lá dentro. Me leve para um lugar seguro. Aí falamos. Para as quevas madaturas. Eu ia matar todos eles. Só era meio difícil conseguir sair daquela jaula. Apolodoro me enviou para te ajudar. Me dê o pergaminho. Pergaminho? Eu não tenho nenhum. Seu dever era transportá-lo. Escondi ele no navio. Eu não queria que caísse em mãos erradas. E onde está o navio? Está no fundo do lago. Eles o afundaram. Ah, muito bem. Eu vou pegar. O Apolodoro está esperando por você lá no farol. Vou dizer a ele para achar você perto do navio. Thank you.
pergaminho precioso. Nec! Aqui está o seu precioso papiro. Muito bom, Bayek. Vejo que é um homem capaz. Alguém em quem eu talvez possa confiar. O pergaminho se destinava ao general Romano Pompeu para convencer Roma a ficar do lado de Cleópatra. Ela vai ficar agradecida por você ter mantido esse segredo. Ela está na minha casa. Nós vamos para lá agora. Onde a Aya se encaixa nisso tudo? O primo dela, Fanos, disse que ela era uma mulher determinada a caçar presas mortais. E por acaso, eu também tinha motivos para derrubar essas presas. A Aya teve sucesso. E eu intervi para proteger ela. Nós agradecemos. E nós agradecemos por você ter eliminado o Eudoros. Ele era um indivíduo odioso. Devo contar a você que, além de Eudoros, eu dei um fim ao Filactai de Alexandria, o Gennadius. Gennadius? Estou feliz que ele morreu. Mas isto vai causar problemas para você. Os Filactai são um grupo bastante coeso. E assassino, eles certamente virão atrás de você. Que seja. Posso saber por que queria o Eudoros morto? Como sabe, o irmão da Cleópatra, Ptolemeu, é jovem, um aliado demais para ser um líder forte. Acreditamos que o Eudoros era uma influência em Ptolemeu, e responsável por muitos dos males do Egito. Aqui estamos. O casarão é por aqui. Vamos explicar melhor no casarão. A rainha usufrui da vida da alta sociedade. Me agrada que a Aya traga um pouco de sobriedade para o círculo social da Cleópatra. A sua esposa é uma mulher extraordinária. Eu sei. Bayek, antes que eu revele todos os segredos, a Cleópatra precisa te conhecer e aprovar. Ela tem particularidades. Permita-me te dar um conselho. Quando se aproximar da rainha, dobre seu joelho em respeito. Só fale para responder. Não lhe cabem perguntas, só respostas. Não seja distraído pelas festividades. Ela tem uma grande comitiva e eles gostam de se divertir. Às vezes, em excesso. Fale claramente, em tom comedido, mas acima de tudo, não olhe nos olhos. Pronto? Mal posso esperar.
Vem aqui! Me pega! Vem aqui, vocês dois. Sim, ela me pegou com o marido dela. A sensação é muito gostosa. Por aqui. Sem problema. Ela não guarda rancor. Cadê o meu cachimbo de ópio? Eu durmo com qualquer um. Desde que ele concorde em ser executado pela manhã. Como o Xantides? Ele ficou bem satisfeito com o acordo. E esse apetitoso rapaz? In me hotou ek nebshebel? Minha rainha, este é... Então? É uma oferta generosa. Mas eu já prometi minha vida para esta mulher. Aya, aprova sua escolha. Venha, temos muito a conversar. Celebrem, meus amigos! Deveria ajoelhar-se. Ah, Basharemta. Conheça Aya e Bayek. Eles eliminaram o Eudoros. Esplêndido. Vocês se juntarão à nossa causa? Nós não sabemos qual é a sua causa. Eudoros era um membro da Ordem dos Anciões. Os responsáveis pelo meu exílio me tiraram do meu trono. E por que eu deveria me importar? A serpente tem muitas cabeças. E são elas que compõem a Ordem. A serpente é o homem que matou meu filho. Não é tão simples. Do que eles estão falando? Eu não sei. Eles devem saber algo. A Ordem dos Anciões busca controlar todo o Egito. Ptolemeu é só um fantoche. Temos informantes em cada região. Mas eles foram incapazes de tocar na Ordem. Em todo o Egito, forças misteriosas conspiram contra nós. Por exemplo, aqui, no Delta do Nilo. Areias infindáveis engolem vilarejos inteiros. Elas são acompanhadas de uma força humana maligna. Essa força é um membro da Ordem dos Anciões, Escaravelho. E por aqui, na Terra Sagrada de Gizé? Uma figura sombria chamada Hiena controla tudo o que acontece. O que é certo é que Gizé tornou-se terra de morte e perdas. E a Mênfis também. Minha terra foi amaldiçoada. Até mesmo o sagrado touro de Apis, aquele que chamam de lagarto, usou algum tipo de poder diabólico. Então a serpente é a Ordem dos Anciões? Sim. Eudoros era o hipopótamo. Você tinha razão, meu amor. Ele não era o último. Faltam todos esses. Quando a Ordem quer alguma coisa, como em Siuá, ela esmaga todos em seu caminho sem piedade. Primeiro Siuá, e agora Faio, é a região mais oprimida de todo o Egito. Onde o crocodilo domina com crueldade, os habitantes vivem em medo constante. É o destino que aguarda todo o Egito. Se não impedirmos a Ordem. Nós temos que agir. Eles devem ser assassinados.